Dorameiras e Dorameiros, belezeiras e belezeiros, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou a Andrea, aqui é o Resenhando com Gabi. Aqui você tem as reviews dos BLs, dos doramas, as dicas de séries e filme e todos os lançamentos, tudo que tá vindo de polêmicas, de novidades, tudo que acontece neste mundo de entretenimento asiático. Hoje eu vou falar pra vocês sobre o novo BL tailandês que estreou, que é protagonizado pelo irmão do Garfield, que fez Pit Baby, que se chama To Be Continued. Não sei o que, continua. Alguma coisa continua. Sou péssima no inglês, sou péssima no português, então alguma coisa continua. Pronto. To be, continue. Então vamos falar sobre esse BL hoje. Mas antes, vamos deixar, já se inscrever aqui no canal, deixar seu like, aquele like bonitão pra me ajudar a motivação. Então vamos lá dar motivação pro canal continuar. E comenta muito se você tá acompanhando este BL ou outro BL que você tá acompanhando. Então deixa aqui nos comentários que eu vou responder vocês. Compartilha o vídeo com seus amigos, ative as notificações. E se puder, seja membro. Se não puder, a gente entende. Tudo bem, resenheiros? Bora lá! Bom, vamos falar hoje sobre... Não sei o que ela continua. To Be Continue. É um novo BL que estreou, que é protagonizado pelo irmão do Garfield, que fez lá Pit Baby. Ele era o Kang lá em Pit Baby, a gente sabe. Quem viu o vídeo de ontem... Sabe disso que eu tô falando. Então, a gente tem aqui o Girawat. É um doutor que volta pra sua cidade, Chiang Mai. Depois de 10 anos, a mãe dele faleceu, tudo foi pro aniversário da morte da mãe dele. Ele vai no encontro. Na verdade, quando ele chega no aeroporto, ele vê várias fotos de um antigo colega dele, que é o Ati. O Ati é um ator famoso na Tailândia, muitos fãs e tal. E ele tem um certo rancinho deste garoto. Que a princípio você fica assim, oxe, deixa de ser bobo, menino. Menino é bonito. Pra que essa raiva toda, para com isso, garoto. Que a gente ainda não entendeu o porquê que o Girawat tem esse problema com o Ati. Ele fica muito pé da vida quando o Ati tá perto, tudo. Eles acabam se reencontrando nesta encontro dos ex-alunos. E aí... Ele vai embora, o Ati vai atrás dele. O Ati fala pra ele que vai dar carona pra ele, já que ele não consegue um táxi, ele vai no carro dele. Ele até beija ele logo no começo e a gente descobre que o Ati nutre sentimentos por ele desde o ensino médio. E a gente vai sabendo no decorrer da série que lá no ensino médio eles eram amigos, melhores amigos. Se apaixonaram, a gente sabe ver na cara que eles se apaixonaram, que o próprio Di fala isso logo no segundo episódio. Ele fala isso depois que ele dá um catiripife lá na cara do menino, do Ati. Depois do beijo que ele deu um tum na orelha dele. E aí ele fala pro cachorro dele lá que ele não acontece, não importa o que aconteça, ele não consegue deixar de amar ele. Só que aconteceu alguma coisa. Eles tiveram um momento romântico entre eles que, por não sabemos o porquê, o Di pede pra que ele esqueça isso e eles se separaram por 10 anos. Só... que o Ati não consegue esquecer esse sentimento. Ele ainda ama ele, nutre esse sentimento por ele, é visível isso. Então eles se reencontram 10 anos depois e aí começa a história dele, por isso que ela continua, tá? Agora, o que vai acontecer nessa história, eu não sei. Só que tem hora que eu fico com muita raiva do Girawat. Gente, eu não sei qual foi o motivo dele estar fugindo tanto do Ati. Mas senta e conversa, tá? No último episódio, no episódio 3 de segunda-feira, porque toda segunda-feira tem episódio novo. O Ati fala pra ele que ele quer conversar com ele, precisa de um amigo e quer alguém, e eles dois precisam conversar. Aí ele tem a lembrança do passado e fala que eles não têm nada pra conversar. Ele fala, então tá bom, a gente não vai conversar. Só que meu filho, não se resolve as coisas assim. Eu já falei pra este garoto, deixa de ser besta, garoto. Psh, senta e conversa. Passa pra casa pra conversar com ele. Não, ele fica lá fazendo, ai, não quero conversar. Ai, eu não quero, lá. Ai, não me toque. Ah. Tá, eu gosto muito dele, que ele é o irmão, o que faz o Girawat, é o irmão do Garfield. Eu achei ele muito lindo, gente. Ô, menino, umas covinhas fofa. Olha pra esta carinha, gente. Olha pra esta carinha, que esse sorriso lindo de mamãe. É muito lindo. Mas ele tem o irmão dele, o que queria na minha casa. Ô, garoto lindo. Esta belezura. Faz casal com esta outra belezura aqui. Olha, olha, olha esses casal. Então, ele faz casal, vai fazer casal com o Gambi, acho que é assim que fala. Que também é lindo de morrer, dono de uma fazenda. O irmão do Di, ele costuma fazer vlogs na internet, tem um vlog na internet sobre culinária. O que é muito interessante, porque é legal porque o outro tem uma fazenda sobre
plantar legumes e produtos, cultivar produtos para restaurantes e mercado, essas coisas. Então é interessante os dois ter algo em comum. A série, gente, eu tô gostando, assim, eu tô achando que tá muito boa nos 3 primeiros episódios. Ela tem potencial para ser um grande BL, viu? Um bom potencial. É. Mas a gente tem que acompanhar, né? Tá no 3º episódio. Esse vídeo hoje é um vídeo curto, mas comentando mesmo sobre o que eu tô achando desses 1 primeiros episódios, minhas primeiras impressões. Gostei bastante até agora. Gostei muito. Tô achando muito boa, entendeu? Muito boa mesmo. Mas vamos acompanhar, né? Pode ser que ela comece a degringolar, pode ser que ela melhore mais, pode ser que ela vire perfeita para os nossos olhos, pode ser que a gente pegue ranço da série. Tem hora que eu tô com ranço, já nos 3 episódios eu já tô... Tem hora que eu fico com ranço do Di por causa dele ficar fazendo essa coisa de não quer conversar, não quer conversar, não quer conversar. Eu já falei, passa pra casa, vai falar com o outro, mas não quer. Então a gente sabe que agora ele vai deixar o Ati ficar na casa dele. Então a gente tem isso. Aí a gente vai ver como vai desenrolar o relacionamento dos dois, como é que vai, como eles vão levar isso, entendeu? Achei muito bom até agora este BL, tô gostando, quero saber a opinião de vocês, se estão gostando, então comenta aqui. Esse vídeo é curtinho, é só uma dica de BL mesmo que a gente vai comentar hoje, não é uma review completa, então eu vou só comentar o que eu tô achando desse BL. Eu tô gostando, eu quero saber se você está gostando, comentem aqui pra mim. Coloca um emoji se você não quer escrever nada. Coloca um emoji de coração se você está gostando. E se você não está gostando, coloca uma casinha de uma carinha de vômito. Ah, tipo, não gostei até agora. Então coloca aqui que eu vou responder vocês. Não esquece também, vamos se inscrever se você não está inscrito no canal. Deixar seu like, que a gente precisa do like. Compartilhar o vídeo com seus amigos. Ativar as notificações e se tornar membro se possível. Se não possível, a gente entende. Certo, resenha, esse vídeo é super curto e eu vejo vocês no vídeo de amanhã.